Beleza, vamos para mais um combate de Muay Thai. É o Black Diamond versão número 3 para você aqui na telinha do TV Fight. Dessa vez temos aí a categoria 85 quilos. Tem Flávio Ferreira da DFT versus o Alan Harrison da Valbinho Team. E aí o Flávio Ferreira no corner vermelho já acabou sendo afetado pelo um chute baixo ali. Flávio versus Alan. Aí o Flávio já entrando com esse chutaço baixo para cima do Alan. O Alan tentando responder, já responde também o Flávio. Luta, provavelmente mais uma luta frenética que nós vamos curtindo aqui no TV Fight. Todos os combates, bons combates aqui, realmente um nível muito bom. Atletas com muita vontade. Olha agora aí o Alan entrando com um chutaço para cima do Flávio. Mais um chute, vai tentando minar por ali do Alan Harrison. Da Valbinho Tinho tentou uma joelhada sem sucesso agora. Já apanhou ele por ali com um golpe. O Flávio Ferreira. E no corner azul, o Alan Harrison, que tenta agora um jab, já foi anulado por ali, já levou um chute por baixo. Olha só aí. Mais uma vez, mais um. Chutando bastante os dois atletas aí, tanto o Flávio quanto o Alan. Se estudando um pouquinho agora. Atletas aí com uma base de 85 quilos cada um. Pelo menos foi o que bateu na pesagem. Aí tem que dosar um pouquinho também, porque se for muito para cima. Acaba cansando. E aí olha só o Alan entrando com esse chutaço para cima do Flávio. Já responde com um cruzado de direita. Mais uma vez esse passou no vazio. Vão trocando. De qualquer maneira agora, olha só, muito feliz agora nos golpes. O atleta que é o Flávio, hein, conseguiu acertar bastante a linha de cintura. Fim de papo, fim de primeiro round. E já vamos então para o segundo round do combate. Luta muito igual por enquanto. Não dá para definir realmente quem venceu o primeiro round. O Alan já foi tentando por aqui, já foi apanhado pelo Flávio mais uma vez. Toda vez que leva o golpe, reage imediatamente. Ó, foi para cima, agora consegue grandes golpes para cima do Alan. Vai soltando o braço, o Flávio por aqui. Que joelhada poderosíssima entrando agora. Vai abrir a contagem. Que joelhada poderosa entrou para cima agora do Alan, que sentiu e sentiu muito, hein? Veio mais determinado agora para o segundo round. Aí o atleta Flávio. Vamos para a trocação franca mais uma vez. O Alan tentando reagir. Entra outra joelhada. E olha só. Um golpe fortíssimo também no seu tórax. Tenta reagir o Alan, mas está sentindo o golpe, hein? Está sentindo o Flávio. Vem para cima de novo. Vai soltando a marreta. Vai batendo para cima do Alan, que tenta reagir agora com cruzado. E vai tomando mais um golpe fortíssimo. Um cruzado no meio do para-brisa. Tenta o chute. Mas quem está se dando bem realmente na luta agora é o Flávio de novo. E agora acusou um golpe baixo ali, na verdade, né? Não deu para ver daqui realmente, mas o árbitro que está em cima tem uma visão melhor. Mas pelo jeito realmente não foi na linha de abdômen não, foi um golpe baixo. Aí tem 5 minutos para se recuperar. O Flávio Ferreira para cima do Alan, hein? Vem para cima de novo o Flávio. Mais um outro golpe, vai saindo o Alan, agora sim conseguiu botar um golpe de direita, mas já vai tomando o reverso mais uma vez. Muito esperto esse atleta, o Flávio, nunca que toma golpe, ele deixa de bater, faz o correto. Aí o Alan tentando a recuperação, já bate de novo o Flávio, procura sempre a linha de cintura, passa no vazio, já tomou um golpe de direita de novo o Alan. Mais um chute por baixo, mais um foguetaço que passa por cima, mais outro, esse pegou no tampão da cabeça. Vai sendo minado por aqui o Alan, que tenta reagir, mas não consegue ser feliz na entrada dos golpes. Vai batendo no vento. Agora mostrando muito cansaço aí os dois atletas. Ainda no segundo round, ainda temos um round pela frente. Ó, vai massacrando a linha de cintura dele, não tem defesa por ali o Alan. Tenta ajoelhada. E agora o final do segundo round de combate. Já estamos então no último round do combate. Vamos lá, porque o Flávio está um pouquinho mais esperto no combate. Aí o Alan muito cansado e realmente recebeu alguns golpes também muito fortes. E acabou sentindo bastante durante a luta. Aí o cansaço realmente com
os golpes aí complicam um pouquinho, né? Mas vamos ver como é que a gente sai nesse terceiro round. Só o nocaute interessa para ele, mas é o Flávio quem vem para cima mais uma vez. Vem tentando, ó, atingir mais uma vez a parte de abdominal dele, ó. Um, dois, três. Vai ficando com a guarda baixa. O Alan fica difícil para ele. Vão entrando os golpes do Flávio aqui. O Flávio Ferreira, por enquanto, com uma vantagem muito grande para cima do Alan. Não consegue respirar direito o atleta da Valbinho Tim. Agora sim tenta colocar dois golpes. Mais uma vez aí o Flávio se saindo e ó, minando a linha de cintura ali do Alan. É o Flávio Ferreira da DFT versus Alan Harrison da Valbinho Tim. Vai batendo de novo aí o lutador que é o Flávio Ferreira. Vem pra cima do Alan mais uma vez que já clinchou de forma inteligente. Muito cansado, realmente só um nocaute salvaria o Alan desta situação. Vantagem muito vasta aí do Flávio Ferreira para cima dele até o momento. Vai metendo a mão mais uma vez. Vai se segurando o Alan e vem tentando um contragolpe. Aí o árbitro mais uma vez já para tirar os lutadores do clinch. Quer luta, vamos pro combate. E aí recebeu um golpe agora, mas já vai aplicando 3, 4, mais um golpe. Esse entrou cruzadão direto no para-brisa. Vai fazendo uma boa luta por aqui o atleta do corner vermelho. Atleta realmente bastante forte e tendo um vigor físico um pouquinho melhor, digamos assim, o Flávio, do que o Alan. O Alan completamente morto já no terceiro round, não consegue chutar, não consegue mais que os golpes entrem. E o Flávio ainda consegue fazer uma combinação, acertar mais um, dois, três, ficou mais um no rosto do Alan. E agora sim, fim de papo, fim de combate. Vamos já conferir então o resultado oficial, mas visivelmente a luta foi completamente aí do Flávio Ferreira da DFT e o Alan Harrison da Valbinho Team. Vai esperar uma próxima oportunidade. Vamos aqui então para o anúncio oficial. Tá aí, beleza, o Flávio. Grande vitória. Tivemos um probleminha no áudio do evento aí, mas tá aí a vitória dele. Vamos já para a entrevista com o atleta. V-Fight, Flávio, luta difícil, exigiu muito da sua resistência física, mas enfim, você conseguiu uma boa vitória. Graças a Deus, queria agradecer primeiramente a Deus, depois a toda a equipe da FT que tá comigo. Me dá força, se não é ele. Aqui é Demolidor, mestre! Ah! Muito obrigado, muito obrigado. Valeu, aí tá aqui o Flávio, direto pro TV Fight, terceiro Black Diamond Fight.